Um idoso observa um anúncio no jornal. O Boticário apresenta, inspirado em uma história real. Aos 80 anos, eu entrei em um curso de maquiagem. Não foi fácil. Não pra mim. No curso, ele maquia várias mulheres. Na sala de casa, passa batom na esposa. Mas quando ela começou a perder a visão, eu prometi que ela jamais perderia a vaidade. Não sei, tá linda. A idosa sorri. O Boticário, onde tem amor, tem beleza.